Vem comigo, 3399-111-1443, tô aqui, Dé! Sai o recado do telespectador, boa tarde, Nico. Hoje é o aniversário dessa pessoa maravilhosa que Deus colocou em minha vida. Eu, o Apolo, a Atena, ó, só nome de gente. Do mundo antigo, da Grécia, lá? É ela, lá todo mundo só chama isso. Zeus, hã? Olha lá, eu, o Apolo, a Atena, Belinha, a Fera. Bela e a Fera é filme, né, não? O Thor é outro negócio que ele bicho tem uma reta. Eu, Apolo, Atena, Belinha, a Fera e o Thor. Eu também já assisti esse filme tudo aí. Olha lá, só temos a agradecer. Parabéns, Sarinha. Toda a felicidade do mundo. Ah, é a Sarinha. A Monia aqui é o quê? Vila Velha? Deu pra identificar, não? Jacaraípe? É, mas é na região lá. Oi, Tamar, um beijo pra ela aí. Boa tarde, Nico. Eu sou o Cristiano Silva. Seu programa é show! Parabéns! Obrigado, Cristiano. Tamo junto, garoto. Próxima! Oi, Nico. Gosto muito do seu jeito humilde e cativante de conquistar seus telespectadores no programa. Eu gosto da palavra cativante. É. Cativante, eu sou o quê? Ah, sou mesmo. Olha lá. Oi, Nico. Gosto muito do seu jeito humilde. Eu sou humilde, Lamonier. Hã? E cativante conquistar seus telespectadores no programa. Viu que eu conquisto? Quer ver, ó, meus telespectadores? Quero conquistar vocês. É, ó, viu aí? Meu nome é Cláudio Rodrigues. Parabéns pelo programa. Que Deus te abençoe e te proteja grato. É, Cláudio Rodrigues, você manda essa mensagem e o outro fica rindo aqui, ó. Isso é o amigão que eles deixaram comigo aqui, ó. Olha lá. Boa tarde, Nico. A Elton do Bairro Grande do Queso, uma excelente sexta-feira abençoada a todos vocês do BG. O programa de jornalismo que tem grandes revelações de talentos na área de reportagem. Ó, oh, é eu que revelo os talentos aqui, ô DS? Revelei o Guimarães, fi. Revelei o Aguiar. Alô, Aguiar. Tô brincando, Aguiar já tava aí. Não, Aguiar já tava aí. O Guimarães foi. Senão ele vai apelar. Daqui a pouco meu telefone toca lá. Sobre essa televisão de tubo aqui, um dia eu falei assim, olha, rapaz, assistindo a gente na televisão de tubo, que top. Aí a mãe de uma telespectadora, mãe de um rapaz que se encontrou comigo no centro, falou assim, minha mãe ficou triste, que achou que você tava caçoando da televisão de tubo dela. Eu falei, claro que não, gente. Eu tenho uma televisão dessa aí. Minha mãe tem. É. Isso aqui é lá na portaria do Saai, Lamonia, não é não? Hã? O Gabigol também tem uma dessa no quarto aí, ó. Não, a gente não tá caçoando televisão de ninguém, não, ué. Essa aqui é raiz. E essa televisão dura até acabar, viu? Sabia, Lamonê? Essas aqui, até queimar. Agora, essas outras mais novas, não. Essas outras já queima. Queima mesmo. Aí, Aelto. Acho que você tá na portaria do Sá. Se tiver, dá um beijo no Ronildo aí. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra minha mãe, Cláudia, em Teoflotone. E outro pro meu namorado, Anderson, que tá em Governador Valadares. Beijos, é a Jaqueline. Ô, Jaqueline, manda um beijo pra mamãe Cláudia e manda um beijo pro... Mandou beijo pro namorado, não. Olha lá, um abraço pra mãe, aí outro abraço pro namorado que tá em Governador Valadares. E o beijo foi pra mim, lá na Monê. É, um beijo pro Anderson também. Um beijo pra mamãe dela. Viva, Jaqueline!